montagem do rodapé. Tá bem, centímetros de altura. Parafuso usado 440. Tipo boa de Omar. No canal Estilo Móvel JA Planejados e lá no Quai Estilo Móvel JA. Você pode no Instagram, Estilo Móvel Deline JA. Vamos lá, compartilha com seus amigos, comenta a página, fortalece o canal. Só força, obrigado. Rodapé 10 centímetros de altura e um comprimento maior do que o armário, a profundidade e a largura para receber a pedra aqui. Isso aqui vai debaixo do balcão, no armário de cozinha. Valeu! Acabamento nas pedras com a linha para tirar o corte. A gente dá esse acabamento aqui para tirar o corte da peça. A gente vai te cortando. A preparação com balcãozinho de cozinha. Onde é que lata branca é a parte externa. E vão ser as laterais do balcãozinho. Tirei o corte delas aqui já. Essa aqui já foi preparada. Olha essa outra. E a base do balcãozinho. Isso aqui eu estou tirando o corte da peça com essa linha aqui. Foi feito. Agora aqui eu vou começar a montagem. Maquininha parafusadeira e furadeira da DeWalt. Parafusadeira e furadeira
Deco. Vou ser usado aqui agora. Nessa, usando o Beat Phillips. Nessa aqui eu vou usar esfriador, broca 2,5. Pegar a bateria aqui. Bateria 12 volts, lítio. Parafuso que eu vou usar para montagem, 4x40. 4x40 da João Marca. Lembrando, fornecedor de ferragem para mim aqui hoje, na região de Contagem, o Betinho está atendendo. Essencial Ferragens, localizado no Parque das Acácias, Betinho. Eu fiz a montagem, estou montando ele aqui deitado, básico por baixo, lateral por dentro. Uma linha certinha aqui na lateral. Sempre eu gosto de usar 3 parafusos. Agora. Assim, né? Esse balcãozinho deitado em cima da bancada aqui. Nesse balcão vai um espaço para forno, micro-ondas, e aqui vai 2 portinhas. Eu vou usar essa peça aqui, que ela vai ser laqueada, vou estar até pronto aqui, laqueado branco, do Catex. Tenho usado bastante esse, não porque é o melhor, mas o acabamento dele é bom, sabendo usar, e o preço é mais acessível do que o da Duratex. Fica mais fácil do cliente, assim, uma classe mais média, não acesso, porque o outro dele é muito mais caro. Se você for um preço mais acessível, mais expressivo aqui dentro do bairro, fica mais difícil de você atender. Você trabalha com material bom e que o preço seja acessível. Eu vou fazer a medição aqui da minha serpão sempre da peça aqui. Tá dando 65,3 aqui. Eu poderia já ter usado o dedo, já furado de lá para cá e depois é batido na furada. Então, dessa forma aqui mesmo. Esqueleto, né? Agora eu vou colocar aqui a parte de cima. DFTX que eu estou usando
estou usando é um Aral, que eu mais costumo usar. Quando não tem o Aral, a gente procura usar o Bernec. O Duratex é bom, mas eu não tenho usado Duratex porque precisa de uma serra um pouquinho melhor para poder usar ele, porque ele é bem seco e ele estoura bastante, sabe? Aí é bom trabalhar com o Duratex numa serra que tem brincadeira. Lembrando aí, galerinha, segue, compartilha com os amigos aí. Deixa seu comentário aí sobre o nosso trabalho, se você gosta, conteúdo que você queira ver. Isso aí nos ajuda bastante. Estou aqui trabalhando e disposto a ajudar também. Tirar dúvida, material bom a ser usado, forma de trabalhar. Está ruim de contar essa hora. Agora, vou dividir esse meio aqui. Vou cortar 2 gabaritos ali agora com 35 para dividir esse espaço aqui, beleza? Voltando aí, cortei os gabaritos, 2 peças de 35 de altura. Aqui, ó. Vou fazer igual eu falei que eu devia ter feito no outro. Vou riscar aqui. Vou tirar essa peça. Pra lá, ó. Fiz o gabarito aqui dentro, fiz ele, risquei, pus a peça, risquei, tirei, furei daqui de dentro para fora, fiz isso. Pus a peça de novo, furei daqui com o careador, agora eu estou parafusando, né? Parafuso que eu estou usando aqui, como eu tinha dito aí mais antes, parafuso 440, tipo Bosch, Phillips. Tá feito. Esse armário ele tem até o fim aqui, ó.
Ele tem 81 centímetros de altura. Assim, ele tem 1,19 m. Esse espaço aqui, onde vai ficar o forno, final ele vai ficar com 63, que eu ainda vou envelopar aqui com laqueado, aqui e por baixo, laqueado. Ó, tá laqueado, todo laqueado. E aqui vai ter duas portas de abrir, beleza? Vou pôr fundo nele depois, na parte de trás ali, e vou envelopar ele por fora aqui. Vai vir uma peça em tampo aqui com MDF laqueado e nas laterais aqui MDF laqueado, beleza? Fica a dica, armarinho, balcão para cozinha, vai ter um rodapé depois aqui também. Fica a dica, valeu, muito obrigado por ter visto aí, espero que tenha gostado. Se eu venho tirar proveito de alguma coisa que eu disse, valeu, muito obrigado aí, tchau, tchau. Parafuso centrado aqui para engrossar a lateral que vai no balcão. Parafuso 2, 4 por 25. Picapote. Fix. Vamos fazer agora sobre o balcão, tá com o nosso balcão. Essas regras de engrosso aqui eu fiz elas com 6 centímetros. Elas ficam saindo para fora do balcão. Ela rebaixo, né? De 2 centímetros. Na frente para a porta bater. Vamos ver como é que fica aqui. Vou colocar a lateral, dá de entender que o armário está com 2 centímetros. Lateral, mais outra engrossada. Engrossado aqui o tampo do balcão, levei o branco laqueado, senão ficar engrossado. Eu vou sobrepor esse balcão ali, daqui a pouco mostra aí. Voltando aí, esse aqui é o balcão, a cozinha, coloca a prateleira, 2 portinhas finas, forno, micro-ondas ou micro-ondas, forno, isso aí foi para o cliente lá. Vou colocar o tampo aqui agora. O que eu fiz? Fiz um L de 6 na frente de altura e um L de 6 atrás de altura. Aqui atrás eu vou colocar fundo ainda de 6 milímetros. Agora eu vou envelopar esse armário aqui.
de tampo. As máquinas, né? Então faltar. Aí aqui é o malte. As laterais. Vou deixar 2 centímetros de lado aqui. Aqui no tutorial. Lá. Só lateral colocado, pegou 2 centímetros, deixei ela passando pra frente 2 centímetros, as laterais, a curva também vai passar 2 centímetros pra frente, e a lateral aqui, tá passando pra lá 3 centímetros. Aí, armário todo envelopado, grosseiro todo. Eu vou pôr o fundo lá, fazer as duas portinhas aqui, vai ficar top. Deixa seu like, sua curtida, compartilhe com os amigos, valeu. Voltando, eu já na lateral do armário, botei o polo ali, aqui nas bordas para receber a fita, na parte do acabamento. Cortei as duas portas, vou botar o acabamento na filetadeira. E cortei o fundo. Vai aqui, né? Eu deixei o recuo aqui atrás também, para receber o fundo. Eu vou parafusar ele. Vou parafusar ele aqui. Vira, parafuso 4,25. Lembrando, região Betim, Contagem, esse é uma ferragem. Localizado no Parque Zacária. Vou fazer isso aqui, eles fazem assim, o alinhamento. Esse procedimento, eu fiz 2 faces. Não costumo usar só 2 faces, não. Ele é mais resistente, 2 faces, vai ficar agora na parede. E ele é mais de umidade, né? Porque aquele lado do cu pega muita umidade. Aí mostra a facilidade. Ele vai usar o fim, ele vai mais de frente, ele vai dar uma parte de boa. Ele pode deixar aqui de borda da real e dá pra dentro. Ele tem que tirar assim de borda na real, porque elas acompanham mais a qualidade. Elas vão pra dentro e ela... Vocês aí, ó. Vocês verem. A armário agora tá com fundo.
Você pode ver que a frente ficou até um pouco mais escura. Aqui eu já apliquei uma mão de cola. Eu sempre aplico 2 mãos de cola. Essa aqui é cola fórmica. Eu sempre aplico 2 mãos. Ficando as 2 mãos aqui, uma mão na fita de borda. Eu aplico com aí contato entre as duas ali. Aí cola no acabamento primeiro com o estilete, depois tira o corte com a linha. Valeu? Dá o acabamento ali com a fita de borda na cola. Fita de borda que eu estou usando da... Valeu? 22. Obrigado. Obrigado. Você é o sabe ganhar. Aqui na mesa, obrigado. Você já fez, você não vai dar. Você não queria mais obrigado. Deixa. Essa aqui, a gente vai ter 160, 180. Filetei as bordas. Uma porta já foi. Acabamento fita de borda, branco laqueado ou branco neve, fita real. Vou dar o acabamento aqui no armário. Já comecei a fazer o acabamento, já fiz. Eu vou fazer as duas laterais. Vou dar o acabamento aqui agora. Vou fazer bola também.
Você me falei esse rosto aqui porque é 60 milímetros. Acho que eles vendem ele 65 milímetros cada real, né? Lá dentro tem 60 certinho. Agora dá o acabamento de lima aqui na peça. Dá o acabamento com a lima aqui para tirar o corte. Furar as portas, pendurar elas, pôr o puxador. Finalizei. Beleza? Valeu. Hoje compartilha. É isso aí. Bom, como eu finalizei ele. Duas portinhas de abrir. A única coisa que eu não fiz foi parafusar o puxador. Tô sem apoio, não vou parafusar não, vou pôr esse colado. Daqui a pouco eu pôr. Vou jogar esse de amortecedor. Branco plateado. Então, todo engrossado, lateral engrossado, sobreposta. Fundo 6 minutos. Tá prontinho, valeu, obrigadão.